Olha que coisa mais linda. São meus cachorros de estimação. De agora em diante tenho eles. Só que eles moram aqui nessa roça. Como é que eu vou passar esse arame? Ou é fácil? Eu não tô a fim de se arriscar com vacas, não. Pode vir na maior rapidez. Olha, que coisa mais linda que eu tenho de agora em diante de estimação. Eita, eu tenho medo de vaca, não tenho medo de cachorro. Merda, um espinho. Olha, gente, que coisa mais linda do planeta. Tem dois, olha. O outro ali. Já, eles se chamam Pato e Amorzinho. As coisas mais belas do mundo. Olha, amorzinho aí.